E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Descomplicando. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma super dica do celular LG K40S. A dica é sobre como você ligar, aqui conectar, um mouse USB no seu celular. A grande notícia é que esse celular ele aceita a tecnologia OTG, que são esses adaptadores que numa ponta ele vem aqui o conector do celular. Nesse caso, o micro USB aqui do celular e do outro lado aqui um conector para USB. Então basta você fazer o seguinte: vai pegar aqui o seu mouse, conectar essa pecinha aqui, ó. Então essa pecinha você conecta no conector micro USB. Feito isso, basta você conectar aqui no seu celular, ó. Então posiciona aqui certinho. Vai conectar, não precisa de força, é que nem você vai conectar o carregador. Conectei até o final e pronto, ó. Se eu mexer com o mouse, olha que fantástico esse recurso. Olha que legal, ó. Tá aqui a setinha do mouse mexendo normalmente. Se eu clicar aqui, ó, com o botão esquerdo, então ajustes, apareceu os ajustes. Clico aqui em som, em tela, em geral, tenho todas essas opções. O scroll do mouse funciona. Scroll é essa bolinha, ó. Então, se eu descer, ele desce. Se subir, ele sobe perfeitamente. Posso clicar em voltar. Posso clicar aqui para cima. Aqui, se ele quiser abrir, posso ver os aplicativos abertos por aqui. Posso fechar, abrir aqui o Google Chrome. Vamos aqui no nosso site, ó. Então, edersonwilliam.com.br. Estou aqui no nosso site. Estou aqui em um dos tutoriais que eu tenho aqui, ó. Quatro super dicas para computadores com sistema Windows 10 e consigo com o scroll mexer aqui, ó. Consigo descer normalmente com o scroll aqui. Muito show de bola, muito bacana esse recurso aqui no seu celular LG K40S. Bom, pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, estica o dedo no like, compartilhe com os seus amigos, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito e até a próxima.